O estacionamento rotativo de Araçatuba deverá dar mais um passo ao processo de digitalização do sistema. Em 2 meses, novos serviços devem ser implantados pela concessionária. O sistema de estacionamento rotativo de Araçatuba, que está instalado na área central e nas ruas de maior movimento na cidade, ganhou 2 novas tecnologias para facilitar ainda mais a vida do usuário. Atendendo um pedido de um vereador, vai ser possível o pagamento via o cartão de crédito, cartão de débito, na monitora, na própria calçada. E a outra novidade é que a monitora, quando faz a fiscalização, ela digita a placa do carro. Não estando legalizado, o carro não estando no sistema, ela inicia um processo do aviso de irregularidade. Então ela bate a foto. Então com a técnica do OCR, a foto, o sistema vai ler a placa pela foto e vai comparar com a placa digitada pela monitora. Havendo uma falha humana, o sistema vai corrigir online e vai pedir que comece o processo novamente. Os novos sistemas devem ser instalados daqui a 2 meses e faz parte do cronograma de melhoramento do serviço que tem sido prestado nos últimos anos na cidade.